inscrito! Se bem que você não é que você deixar, porque a gente também chegou agora, faz o quê? Deixa o like, comenta e compartilha! Vai se inscrevendo no canal, ativando a notificação, seguindo lá no Instagram! Arroba! JPBNão! E hoje simplesmente eu tive uma visitinha de uma catita fã. Luna veio conhecer os catitos Wild e veio aqui pro sítio, né, Luna? Tu é de onde, Luna? De Souza. De Souza, ela veio de Souza, viu? Conhecer os catitos Wild. Ela vai passar, tá passando o dia, né, com os catitos, que ele sai de 4 horas da manhã de casa, foi? 4 horas da manhã de casa, mostra ali a mãe deles. Oi! E a cantora que ela vai cantar também daqui a pouco, viu? Oi! Pronto! Ela vai cantar. Então é isso, né? Vai passar o dia aqui com nós. Eita, ela machu. Luna, todo mundo tem um catito preferido. Qual o seu catito favorito? Eita, lá Lamaçúria! Eu sei que ia ser Vitor Lohane. O que mais é favoritinho é Vitor, né, Vitor? É sim, porque eu tava doido. Eita, olha, ela veio. De tudinho, gosta de tudinho, né? Primeiro a garrafa foi logo de pirona. De pirona, pegou até de picareta de pirona. Outro braço. De pirona. Ferrugem. Eita, Lamaçúria, meu Deus. Gente, eu tava vendo um boato que ela é a namorada de Vitor. Mentira. Que conversa é essa? Mentira. Meu Deus do céu. E ela é esperta igual o Vitor, viu? Mentira. Do mesma idade. Ela tem 6, ela tem 6. E Vitor vai fazer? Tu tem 6 já. Vitor já tem 6. Eita, vai namorar com o Vitinho, ó. Eita, meu Deus. E ela tava chamando Vitor de cascudinho. É isso, isso. Vamos namorar. É, ó, só pode namorar quando crescer mesmo. Eita. Isso, isso. Mãe, você veio de onde? Pra ver João Paulo e os meninos aqui, os catitos. É. Veio de onde? Sou do Ceará. De Souza. Souza Paraíba. Souza Paraíba, fala, moleque. Fala, tá igual. Ah, tira a mão aí. Ó, gente, era vocês não falaram que era pra ter avisado, que era pra gente se prevenir. Mas tá um luxo, tá? Eu fiz, show, o que eu, olha, eu fiz o que eu, ó. Feijão verde. É todo dia que toma galinha caipira, não. É só aí mesmo. A catita do Tchan, toda beauties, ela. Mas tá acesa. Ixi, Maria. Geraldo, bota o copo aí. Vai, agora ela é cantora. Canta, mulher. O clipe dela escorada na moto. Vai, mulher. Solta a voz, Luna. Vai. Olha onde que eita, a gente chegou. No lugar que todo mundo duvidou. Sempre falei, seja o que Deus quiser. Hoje eu sou teu homem, tu minha mulher. Se tudo tem seu tempo, o nosso chegou. A linha está no dedo, brinde o nosso amor. Felicidade é tudo que a gente quer. Pode contar comigo pro que desenhar. É. Tu e quem? Tu e Vi? Eu e você, já tava escrito. Canta, Vitor. Era amor pra vida inteira. Eu te amo. Eita, ela canta mesmo. Minha vida sem você não faz sentido. Fica pra sempre aqui comigo. Eu te amo tanto. Isso, isso. Da manhã te dissolva. Seu vampiro de filmes pastelão. Mas quem vai nos julgar? Sou seu despenteado leão. Sei que você me entende bem. Sempre pode quando namora. Se você não ama ninguém, porque tá me escutando agora? Sua linda, tão louca, minha Mona Lisa. Tira minha roupa, me fascina, me assassina, me beija na boca, minha mulher menina. Me ensina a ser vida louca, teu olho piscina, me afoga, faz boca a boca, renova minha rima. Vem de garfo que hoje é sopa, menina. Mas quem vai nos julgar? Vilão particular. Isso, isso.